Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem. Meu querido filho Marcos, hoje venho novamente do céu para dizer a você: você é a alma, a criança eleita por mim para tirar as minhas aparições em tantos lugares da terra do esquecimento, principalmente a minha aparição em Pomão. Sim, eu esperei você nascer por 106 anos, para que finalmente a minha aparição em Pomão pudesse ser tirada do esquecimento e do desconhecimento de tantos dos meus filhos e ela finalmente ser conhecida por todos eles. Sim, graças ao seu amor por Pomão, graças ao filme que você fez da minha aparição em Pomão, tantos dos meus filhos no mundo inteiro, não só na França, agora conhecem a minha aparição em Pomão, conhecem a mensagem que eu lá dei e a vivem perfeitamente. Sim, quantos filhos meus voltaram à oração, voltaram a crer no poder da oração graças ao filme de Pomão que você fez. Quantos filhos meus voltaram a ter fé na minha poderosa intercessão e quantos filhos que não conheciam o meu amor materno agora creem nele graças ao filme de Pomão que você fez. Sim, minha criança escolhida e eleita, através de você vou tornar Pomão, a minha mensagem de Pomão, conhecida, vivida, obedecida por todos os meus filhos. E onde a minha mensagem de Pomão for cumprida, Satanás será derrotado. As guerras serão detidas, como eu detive a guerra na França, graças à oração dos meus filhos
em Pomã durante a minha aparição. E o mal recuará, o bem triunfará. Deus será de novo amado, glorificado e adorado por meio de mim, por todos os meus filhos. Por isso, meu filho, vá. Vá em frente, continue tornando a minha aparição em Pomã conhecida por todos os meus filhos, porque somente assim os meus filhos compreenderão o valor e o poder da oração, que tantas coisas pode mudar e transformar no mundo. A oração que pode parar as guerras e deter todo o mal. Então os meus filhos colocarão o rosário em suas mãos, o rezarão, e verdadeiramente comigo vencerão Satanás e conseguirão parar as guerras e converter muitas almas. Graças ao filme de Pomã que você fez, a minha tristeza pelos pecados do mundo que crucificam de novo meu filho tornou-se entendida por todos os meus filhos, e eles compreendem agora a necessidade de se converterem, de amarem o meu filho Jesus, de não crucificarem de novo com seus pecados. Agora eles compreendem a necessidade de me amar, de desagravar o meu coração e de unir-se comigo em oração para a salvação de todos os meus filhos. Por todo o trabalho que você teve para fazer esse filme, obrigada. Por todo o cansaço de dias e noites inteiras sem parar de trabalhar neste filme, obrigada. Por todos os transtornos, por toda a fadiga para fazer este filme, obrigada. Pelos dias, pelos sábados e domingos que você sacrificou para fazer o meu filme de Pomã, obrigada. Pelos dias em que você poderia estar descansando, mas preferiu dedicar a fazer o meu filme de Pomã, obrigada. Pelos meses que você dedicou a fazer o meu filme de Pomã, enquanto as outras pessoas só procuravam a satisfação dos seus desejos e a busca dos seus prazeres, obrigada. Pelos meses que você dedicou a fazer esta obra de amor por mim, pensando somente em mim, esquecendo-se de você mesmo, esquecendo-se até mesmo tantas vezes de comer, para fazer esta obra de amor para mim, obrigada. A você, meu filho, que é a minha esperança e o meu consolo, e que sempre me preferiu, a você eu também prefiro, e a você que dedicou tudo, todo o seu tempo, toda a sua vida, suas forças, unicamente a mim, a você eu também dedico todo o meu amor, todas as minhas graças, todo o meu desvelo e o meu carinho materno. E assim, como você preferiu a mim, eu também te prefiro. Como você escolheu a mim, eu também te escolho. Como você dedicou todo o seu tempo e o seu amor todo a mim, eu também dedicarei todo o meu amor e as minhas graças a você. Avante, meu filho. Continue levando a minha mensagem de Pomã corajosamente a todos os meus filhos, porque esta mensagem vai salvá-los. E então, Pomã brilhará através da minha aparição aqui e de você. E finalmente a minha glória triunfará sobre toda a treva de Satanás. Eu te abençoo e abençoo também a você, meu querido filho Carlos Tadeu. Alegre o seu coração pelo filho que eu te dei. Sim, essa criança, essa alma eleita e privilegiada, eu a esperei durante 106 anos para que ela finalmente viesse ao mundo e tirasse a minha aparição em Pomã do esquecimento e do desprezo
da humanidade. E enquanto tantos milhões de filhos meus que tinham o dever de tornar a minha mensagem em Pomã conhecida e vivida por todos, se calaram, desprezaram Pomã, esta criança, por mim eleita, amou Pomã e tudo fez para dar a minha mensagem de Pomã a conhecer ao mundo. Graças a ela, Pomã triunfará no mundo inteiro. E foi esta criança, esse filho eleito, que dei a você por filho, para que você compreenda que a você verdadeiramente tem o melhor dos meus servos e dos meus videntes. E a despeito de todos os meus inimigos que desprezam e caluniam a criança eleita por mim, por meio dele eu triunfarei e farei a minha luz brilhar cada vez mais, esmagando as trevas do mundo e do mal. Dei esse filho a você, para que você compreenda, filho meu, que a você dei o filho esperado pelo meu coração por séculos, a criança esperada pelo coração do meu filho Jesus por séculos, a alma que se preocupou em tirar as espadas de dor do meu coração e do coração do meu filho Jesus, enquanto todo o resto da humanidade só se preocupava em buscar a satisfação dos seus desejos e a realização das suas vontades egoístas, consumindo nisso todo o tempo e todas as forças que tinha. E essa alma eleita, ao contrário, foi a única que se preocupou em tirar as minhas aparições e as aparições do meu filho Jesus do desprezo e do esquecimento. Eu e o meu filho procuramos uma alma assim no mundo inteiro. Procuramos pelo menos 10 almas de amor verdadeiro e encontramos aqui. Encontramos nesta criança o amor mais verdadeiro, a chama de amor mais intensa e viva por nós, a única alma que sempre se preocupou em tirar as espadas de dor dos nossos corações, os espinhos que o mundo cravou nos nossos dois corações unidos, desprezando e lançando nossas aparições no descrédito e no esquecimento do mundo. A você tem esta alma que é diferente de todas as outras, porque tem o verdadeiro amor por mim. Foi este amor que me atraiu para ele e que me fez escolher esse filho, o mesmo filho que te dei. E quanto mais unido você permanecer a ele, tanto mais você também assimilará este amor que ele tem. Ao se assemelhar a ele no amor, você também se tornará uma alma chama incessante de verdadeiro amor, como ele é. E quanto mais unido a ele na oração, no amor, na intimidade, na amizade, na confiança, na santa cumplicidade, tanto mais você se assemelhará a ele, e ao se assemelhar a ele, se tornará tanto mais conforme ao meu coração e terá o amor verdadeiro que tanto atrai o coração do meu filho Jesus e o meu coração a ele, ao filho que eu te dei. E então os nossos corações também serão atraídos para você e realizarão maravilhas em você, como fazemos, realizamos no filho que te dei. Avante! É necessário que vocês dois se fundam numa só chama de amor e que você se torne cada vez mais semelhante ao filho que te dei, para que então, sendo uma só chama de amor, sem nenhuma diferença, sem nenhuma discrepância, eu possa, através de vocês dois, realizar o grande plano de amor que eu tenho para a salvação de todos os meus filhos.
tanto mais você se aproximar do Filho que eu te dei, tanto mais você será abrasado na chama do amor dele, assim como uma pessoa que se aproxima de uma fogueira se esquenta cada vez mais. Por isso, aproxime-se, una-se cada vez mais com ele, e assim você terá o mesmo amor, os mesmos sentimentos que ele tem, e assim será conforme o meu coração e atrairá o amor, o agrado do meu coração e atrairá os olhos benevolentes do meu Filho Jesus, que realizará maravilhas em você, como no Filho que eu te dei. Avante, meus filhos amados, continue rezando o meu rosário todos os dias. Nesses dias que antecedem a minha festa, rezem mais, meditem mais as minhas mensagens, passem mais tempo comigo na oração de intimidade, na meditação, e eu verdadeiramente poderei entrar nos seus corações, expulsar deles toda a treva, todo o mal, e finalmente triunfar em todos eles, esmagando Satanás nas vidas de vocês. Reflitam que a minha presença é amor, e um grande amor me enviou em Medjugorje por 40 anos e aqui por 30 anos. E este grande amor escolheu a todos vocês para que vocês venham um dia a habitar as moradas celestes ao meu lado na glória do céu. Por isso, alegrem-se e rezem, rezem, rezem. A todos abençoo com amor agora, de Bomã, de Medjugorje e de Jacareí.
Se a senhora me der força para fazer, eu farei os dois, sim. Sim, eu quero. Mas a senhora tem que me curar primeiro. Ajude-me a machucar o cérebro da sua criança. Só a senhora pode restaurar tudo. A senhora fará isso por mim? Então eu vou conseguir. Concordo plenamente. Fechado. Conforme já disse, onde quer que um desses terços e objetos santos cheguem, ali estarei viva, com os meus filhos, Gemma e Gabriel, levando as grandes graças do Senhor. A todos, abençoo com amor mais uma vez para que sejam felizes e deixo a paz.